comecei a ver chanchada e cinema americano. Eu gostava muito desse filme de cowboy e filme de pirata. E vamos vindo, Hitchcock. E estou vendo esses filmes aí, Guerra nas Estrelas. É tudo. Eu gosto de cinema. E já fiz um filme também, aliás, já sou ator no cinema, no filme do Noel Rosa. Tocar com o Wilson das Neves. Ah, essa é a minha procura. E vamos ver o que vai dar. A expectativa é grande, porque a atração é ele. Conheço das Neves há muito tempo, a gente é amigo há um tempo, mas a primeira vez que a gente tocou junto, assim, no palco mesmo, pra público, primeira vez. Mas, senhoras e senhores, isso é o das neves. Vai, Wilson.